dia. Bom ou não? Hoje nós vamos lá no Pasto da Solteira ver as que estão com previsão de parto e as que vão parir no futuro. Bora lá comigo? Essa Espadilha aqui. Bom dia, Espadilha. Como é que você tá? Previsão de parto sua era pro dia 25. 25 já passou há muitos dias ao bezerrão da barriga. Por que que você não pariu ainda, Espadilha? Hã? Nossa, Espadilha não tá com nada. Hein, Espadilha? Mas tá gorda, é bonita. Bom dia, Suíça. Qual que é a sua, Suíça? Hã? Você não devia parir dia 30? Hoje é 30 e você até agora não pariu? O que que tá acontecendo com você, Suíça? Hã? Vamos ver essa Suíça mais de perto. Que a previsão de parto dela é pro dia 30. Parece que nem o tá enchendo. O que aconteceu com você, Suíça? Tá gordinha, hein? Você quer sal? Vou pôr sal pra você, tá? Com Deus. Até já. Goiatuba, Deus te abençoe. Previsão de parto da Goiatuba, dia 2 de agosto. Nasceu aqui na Fazenda Rocador, filha da nossa vaca mais velha, Barreirita. Tem 21 anos de idade, essa aqui vai ser a primeira cria dela. Vamos ver seu Uber? Deixa eu ver, minha filha. Ih, já tá cheio. Tem que levar você lá pra porta, minha filha, senão a onça pega seu menino. Olha aqui o brinco. Não, mas deve ser tirada molinha, igual da Barreirita. A gente já vai parar em agosto, demora. Vamos ver aqui. Ih, minha filha, que trem mais bom. Olha, vamos pegar nesse peito seu, você não vai dar coisa pra mim, não? Deixa eu ver. Olha, vai ser mansinho igual a sentinela. Quatro peitão, tá bom. Ixi, essa aqui é linda demais. Mansa desse tanto. Outra mansa igual a ela, solta dela, né? Olha. Os bernes acabou, ainda tem um aqui, ó. Mas acabou daqui do lombo, de tudo. Não, mas ficou uma vaquinha bonitinha, Goiatuba. Você ficou uma vaca bonita demais, minha filha. Deus te abençoe. Bom dia, Rebeca. Rebecão, previsão de parto dela, dia 9 de agosto. Tá bonita, hein, Rebeca? Rebeca tem que ficar aqui dentro, porque ela tava invadindo o bananal. Conta pros outros aí, Rebeca. Mas parece que não tá com ubre de parir dia 9 nada, ou 100 de uma vez, Rebeca? Hã? Ó, tem que estar gorda, bonita. Né, Rebeca? Ó, ainda quer coçar pra dizer que tá bonita, ó. Que não dá conta de coçar as costas, mas ela tá deslanchada. Essa aqui é boa de leite. Bora, Rebeca, vou soltar você. Bom dia, Osmarinho. A senhora tá boazinha? Como é que você tá? Deixa eu ver essa menina. Ano passado, a Osmarinha teve 3 filhos. Né, Osmarina? Ela teve uma bezerrinha que morreu no parto, que não deu conta de parir, porque ela é muito titica. Agora a previsão de parto dela é pro dia 22 de agosto, mas já tá deslanchando. Dá licença, vou pegar no seu peito aqui, viu, Marina? Olha aqui, já tá enchendo. E ela é uma vaquinha de 8 litros de leite, uma tiradinha assim. Como é que eu posso dizer? Não é fina, mas é fina. Então demora demais. Você tá entrando no barro, não tá? No brejo? Ei, Marina. Aí depois nós arrumamos pra ela o brinquedo. Depois o presente. Quem lembra do presentinho? Aí o presente vai e me morre depois de estar tá curado. Marina. Ô, Marina. Você tá bonitinho, Marina. Esse ano você vai perder sua cria, não. Eu vou ficar de cima de você igual uma galinha choca, viu? Está faltando muito vaca aqui, ué. Cadê essas ovelhas? Vou caçar elas. Previsão de parto da Melua pro dia. Eita. Xalana. Não sei qual a previsão de parto dela. Não sei nem se tá prêmio, mas deve estar que tá com o barrigão grande, ó. Vorada. Você tá magra, né, Vorada? O que que tá acontecendo? Estrelinha, tudo bem? Estrelinha, previsão de parto dela é pro dia. Tá bonito, é? Bom, Roxinho. Como é que você tá? Véia roxa. Previsão de parto dela pro dia. Você quer sal, Varadão? Vou lá pegar sal pra você. Você não para não, meu filho, você é macho. Neguinha. Neguinha. Essa aqui. Dá coisa pra mim não, menino. Dá coisa pra mim. Neguinha é boa de leite. Mas ela pega a cria só depois que desmama. Né, neguinha? Previsão de parto dela pro dia. Linda demais. Neguinha. É boa, né, neguinha? Você tá boazinha, né, Neguinha?
Esses bernes seus tá quase acabando tudo, hein, Neiquinha? Graças a Deus. Aí, tá faltando nuvem aqui, vamos ver. Caçar essas nuvens. Saracura. Ô, Saracura. Saracura, previsão de parto dela pro dia. E ela tá bonita, olha. Tá gordinha, apesar dessa seca. Menino Ruana. Tá boazinha, menino Ruana? Menino Ruana desmamou agora, mas a previsão de parto dela pro dia. Tá bonitinha, né, Ruana? Como é que você tá? Você tá boazinha? Hã? Você quer sal? Boa sal pra você também. Pera aí, não se preocupa não. O que foi? Você quer dar benção? Essa aqui é a Dona Lázara. Levar a Dona Lázara. Ó, cresceu bastante. Tá preta também. Essa aqui eu não sei a previsão de parto dela não, porque pegou cria pra lá do Osmar. Ó, você machuca aí. Você tá boa, Pontalina? Deus te abençoe. Como é que você tá? Pontalina, a previsão de parto dela eu não sei também, porque eu não vi ela pegando cria. Vamos ver se te obriga. Você tá enchendo, né? Você tá bonita. Pampinha. Ah, vamos mostrar a Cinderela. Chega pra lá, minha filha. Deixa eu filmar a Cinderela. A Cinderela foi pra lá, você não anda. Cinderela. Cinderela, a previsão de parto dela era ano passado, sei lá. Né, Cinderela? Deus te abençoe. Princesa, não engorda. Esse trem deve ter comido plástico, não tem base no trem desse. Né, Pantaleta? Vamos ver aqui. Olha lá. Parece que esse trem tá enchendo desde o ano passado. Bom dia, Pavão. Só tá bom? Pampinha, levanta. Levanta, velha Pipa, vamos? Vamos, Pipa. Pipa. A velha Pipa, previsão de parto dela pro dia. Parece que ela já tá enchendo o Uber. Tá deslanchando, olha lá. Né, Pipinha? Linda demais. Essa seca aqui da mascarada. A bezerra pulou pra cá, tá mamando ainda. Nós temos a Rebeca mascarada, filha da Rebeca. Rebeca mascarada. Previsão de parto dela dia 27 de agosto. Mas não tem nem peito. Ah, essas nuvens. Tá com nada não, mãe. Cadê seu Uber, Rebeca Mascarada? Olha lá, não tem nem Uber. Rebeca Mascarada. Tive que vir aqui pra baixada da onça. Pra poder caçar as outras. Ah, estão aqui, ó. Estão aqui essas maravilhosas. Aqui tem 5. A Bela Vista. Goiatuba, Barrosa, Rocheada e a Fantasia. Bom dia, Bela Vista. O xerifão foi embora, Bela Vista. Você ficou com saudade? Ficou nada, já até murchou o peito. Previsão de parto da Bela Vista é pro dia. Tá linda demais, né? Eu acho linda demais. Aqui nós temos a Barrosa. Teve a sua primeira criança passada polonesa. Agora a previsão de parto dela é pro dia. Bonita demais essa vaca, né? E deu boa de leite na pericria, menino? 8 litros. Pra nós que tiramos leite a pasta, tá bom absurdo. Olha a Goiatuba, tanto que tá bonita. Não tá escrito tanto que ela tá bonita, não? Né, Goiatuba? Ih, mas é mãe, nossa. Eu quero ver você parir, você continuar manso desse jeito, viu? Viu? Ah, mas não tem como ficar brava, não. Né, minha filha? Porque você é muito mansa. Ela é muito lerda. Agora tem que caçar a lamparina que tá capaz que tá dentro desse bananal aí, ó. Dando sopa pra onça. Vamos ver ali a Rocheada e a Fantasia. Rocheada. Rocheada pegou cria. A Fantasia já vai correndo. Ô, Fantasia que é boba. Fantasia. Ela tá prenha. Eu não sei que dia que ela vai parir, porque eu não vi ela pegando cria. Fantasia. Essa aqui é a Rocheada, filha da carinhosa. Tá boazinha, minha filha? Por que você tá assustado? O que vocês viram aí pra baixo? Assustou você. Previsão de parto dela pro dia. E tá bonito, tá? Linda essa coisa. Vamos caçar as outras ali. Vem! Vem, girafa! Vem! Ô, Siriguela! Siriguela! Vem cá, Siriguela! Tá ali Catarina. A canoa. Vem! Meia-noite. Fortuna, girafa, do Roxinha, Siriguela, espanhola. Ei! Netinho! Netinho! Siriguela! Faz tempo que eu não vejo você, né, Siriguela? Vem, Siriguela! Netinho! Vem, girafa! Por que você está assustado? Netinho! Dona Roxinha, previsão de parto dela pro dia.
Canoa, previsão de parte dela pro dia. Ai. Oi, Siriguela. Deus te abençoe, Siriguela. Você tá cada dia mais linda, hein, Siriguela? Como que faz? Vem, girafona, dá benção. Vem, girafa. Deixa a Catarina em paz. Catarina, previsão de parto pra Catarina, dia. Girafa. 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 Previsão de parto, que dia, girafa? Você lembra? Ah, mas você tá linda demais. Netinho! Fortuna. Fortuna foi a primeira filha do campeão. Né, Fortuna? Deus te abençoe. Você tá boazinha? Hein, girafa? Você não queria que eu gostasse do seu, agora você quer? Hã? Uai, aquele bezerro eu não conheço, não. Aquele treino é nosso, não. Você é filho de quem, bezerro? Netinho! Netinho! Radiola! Olha o gado branco, bobo, do outro lado lá. Só de escutar a voz da gente, vai picar na mão. A netinha também tá grande. Vai pulando, toda feliz. As outras aqui também. Ô, gado bonito. Meu Deus do céu. Deus seja louvado. Olha a meia-noite, mãe do finado Brasil, tanta bonita. A previsão de parto dela pro dia. Tá. Ó, tá bonita, viu? Zerreu grande a barriga já. Né, minha noite? Tadinho do Brasil, tá até dó lembrado. Essa bezerra da mascarada respeita um arame. Pula tudo. A Goiatuba era uma das primeiras que se chamava ela. Mas ela tá tão pesada, tão mojadinha, que ela não tá dando conta de acompanhar as outras, não. Tem que passar ela lá pra porta, tá? Pra ficar despreocupado com ela. Quem é, netinha? Netinha tá aqui, ó. Ela veio pro pasto, mas não esqueceu, não, né, netinha? Que criatura mais linda, netinha. Vamos? Vamos, netinha, vem. Netinha, você fez amizade com a baronesa, né? Mas você não vai na onda dela, não. Que ela é doida, viu? Lá vai a Goiatuba, que não tá dando conta nem de andar direito, né, Goiatuba? Mojadinha mesmo. Tem que levar ela pra porta, não tem jeito, não. Mas eu duro os meninos querer mamar nela, né? Quiser boba. Não pode deixar a parir aqui em cima sozinha, nem... Credo. Quem quer ser, bezerro? Você não é do roncador, não, que eu nunca te vi. Vê se você tem marca. Ah, tem não. Ué, bezerro sem marca? Tem um trem lá. J3. Uai, é do meu pai, mas... Não conheço esse bezerro, não, ué. Será que ele comprou esse trem? Eu não tô sabendo. Quem, netinho? Sua mãe tá lá pra baixo. Vai lá começar, ó. Ô, girafão, não é? Quer brigar, quer brigar, quer brigar. Quer brigar. E vem fungando, igual vaca braba. Uai, essa marca é do meu pai, mano. Não sabia que tinha comprado esse bezerro, não. Será que trocou num trem? Eu não tô sabendo. Quer, netinho? Vamos lá começar. Vamos lá com essa mãe, vamos. Vem, girafa, bora. Bora, Dom Roxo. Você tá bonitinho também, Dom Roxo. Baleia, tá boa? Tá coçando aí? Previsão de parto da baleia, dia. Fantasia, vou chegar perto de você, viu? Sai correndo igual doida, não. Isso aqui é pra amansar ela, minha. Isso aqui vai dar um trabalho. Ela é mansa, sim, mas não é de confiança, não. Chega perto dela pra você ver. Sai correndo igual doida, né? E a bichinha, você puxa a mãe e o pai. Vai ser boa de ler. Vamos lá comer. Salve, fantasia, bora. Vem, fantasia. Bora. Fantasia. Fantasia, vem. Dia, menino espanhol. Você tá boa? Espanhola, filha da velha roxa. Teve a sua primeira cria, o espanhol. Quase morreu no parto. O bezerro era grande demais. Deu um trabalhinho pra amansar, porque o ubre tava muito inchado. Deu seus 10 litros de leite há muito tempo. Agora a previsão de parto dela é pro dia. Tomara que ela aumente mais o leite, né? Agora, a mais linda tá vindo aqui. É você, né, Goiatuba? A próxima parir é essa aqui, não tem base, não. Ai! Vamos, Goiatuba. Que chifrão dela. Vamos, Goiatuba. Olha aí, gracinha. Oh, meu Deus do céu. Tem mais bonito.